Olá pessoal, hoje eu vou mostrar como é que a gente modela essa arma aqui em high poly. Posteriormente vamos fazer uma retopologia, uma versão low poly dela. Inicialmente pode parecer um pouco difícil, uma vez que a gente não tem concept art com as vistas bonitinho da arma e tal, mas isso é comum se vocês forem escolher conceitos para fazer da internet e tal. Nem sempre o artista tem se dar o trabalho de preparar as outras vistas para nós modeladores. Então, vamos tomar isso como um desafio e modelar assim mesmo. Bem, acredito que a gente pode começar com uma box. Então, vamos lá. Vou começar fazendo essa parte principal daqui. Depois vou puxar aqui essa coldre dela, né? E depois vou fazer a parte de cima e posteriormente a parte aqui de baixo. Acho que seria uma mira, talvez. Difícil saber o que esse pessoal só de sci-fi desenha, né? Tem na cabeça quando trabalha. Bem, a Persona F4 aqui a gente realça as edges. Então, aquilo que eu já falei antes, imaginar aqui de quantas edges eu vou precisar para começar a dar o shape inicial dessa arma. Colocar mais umas duas aqui no meio, né? Então vamos lá, vou converter isso aqui para poly. E vou começar a trabalhar. Vou colocar aqui em Edge. Selecionar essas duas aqui. Vou clicar no Settings do Connect. Estou girando aqui com Alt, botão central do mouse, tá? Ctrl Alt, botão central também pressionado. Indo para frente e para trás, eu dou o zoom. Ok. Então, clicando, eu quase sempre trabalho com os settings do Connect para poder aparecer essa caixinha aqui, que aí me dá um controle maior sobre o que eu estou fazendo. Então essas bordas aqui são mais para fora. Acredito que aqui esteja bom. Então agora eu vou pegar esses vértices. Vou dar uma puxada neles. Para começar a fazer aqui o meu shape. Ok. Vou botar aqui na vista front. Tem noção do que está acontecendo. Tomar cuidado para não pegar os vértices de baixo. Acho que até aqui tá bom. Vou voltar aqui para a perspectiva. Vocês vão reparar que eu vou usar muito os smoothing groups para definir as áreas do modelo. E depois, quando eu for dar um turbo smooth, isso aqui vai fazer diferença. Vou deixar as edges duras, né? Não suavizar tudo de uma vez. Então vou ligar aqui meu Angle Snap para poder girar meu modelo com mais facilidade. Lembrando, W, vem aqui para o Move. Ué, eu giro,
E o R eu escalo. Então, com o AnglesNap ligado, ele vai colocando valores incrementais no ângulo. Isso me facilita colocar em 90 graus aqui, sem ter que digitar aqui embaixo. Então, eu vou aplicar um simetria aqui para ver como é que fica. Grossa. Então, abro aqui o Symmetry, vou em Mirror e aí eu consigo reduzir um pouco isso. Ok. Eu posso ou vir aqui do Edit Poly, tá? Em cima como eu volto a trabalhar, ou então eu volto aqui para o de baixo. Para o Edit Poly de baixo trabalho, ele vai considerar só o que eu fizer desse lado, depois que eu clicar em cima, ele vai fazer do outro, tá? Isso vai muito de cada um. Eu geralmente deixo em vários stacks, depois eu vou dar um collapse, tá? Que é só clicar com o botão direito que dá um collapse, que ele vai voltar tudo para um editable poly. Então, vamos ver o que eu vou fazer aqui agora. Vou definir esse corte aqui. Depois vai entrar essa abertura aqui do cano. Vou colapsar. J, eu desligo aqui o balding box, tá? Que é essas barrinhas que ficam definindo a área do modelo. Facilita quando tem vários elementos. Vocês deixarem isso ligado. Selecionar essas edges. Vou dar um connect. Deixa eu ver se eu já pego aqui de baixo. Facilitar minha vida. Cortar logo em tudo. Então, pressiono Shift, ele vai pegar, vai dar um loop, ok? Pega todas as outras. Aí pressiono Ctrl para adicionar mais uma e clico, né? Shift, eu pego as outras. Às vezes dá, ele pega, ele acaba dando um loop ao redor, né? Mas agora foi. Então qual é a malandragem? Em vez de você, quando você quiser selecionar todas as edges ao redor, em vez de você clicar numa próxima, você clica numa mais acima com o Shift pressionado. Aí ele vai pegar de novo. Ok? Ah, vira e mexe dá problema. Então, eu já selecionei tudo. Agora eu vou dar um connect, vou definir mais ou menos essa área daqui. Apertar um pouquinho mais só. O chato é quando só tem uma. Ele não reconhece que eu não consigo dar a distância. Tudo bem, vamos experimentar de outra forma. Ou então simplesmente pego aqui pelos vértices. E aí eu dou o scale. Ok.
E ainda vai ter uma divisão aqui no meio também, né? Pequeno cortezinho. Mais tarde eu vou fazer. E essas poles aqui depois vão entrar um pouco. Vão vir um pouco para cima. Construir aqui só para ver como é que ficaria. Ok. Vamos definir o comprimento da arma. Vou saber até mais ou menos aonde que ela vai. Acho que tá bom aqui mesmo, o tamanho que ela já tem. E aí a gente vai puxar aqui a parte que falta. Eu vou dar um corte aqui, mais ou menos no meio. Para fazer aqui essa parte de trás. Então, eu clico numa Edge, com Shift pressionado, clico nas outras, vai cortar tudo pra gente. E eu vou dar um Connect aqui, vou deixar isso aqui em zero. Vou ter certeza que tá no meio. Vou subir só um pouquinho, senão acho que vai ficar muito para baixo. Então vou selecionar esses vértices aqui. Trazer um pouco mais para cima. Depois, se necessário, eu arrasto. Uma coisa interessante, né, do Max 2012, né, que é a Viewport Realistic, que é que eu estou usando aqui. Acho que para modelar não é muito legal não. Porque ela consome bastante memória, ainda mais se o seu computador for um pouco mais antigo como o meu. Tá? Uma coisa que eu faço, que o Realistic é excelente para isso, é deixar aqui configurado um daylight do Mental Ray. Porque quando eu coloco em Realistic, eu já tenho uma noção como é que ele fica no final, que é bem legal. E é o seguinte, a gente vem aqui no painel Create, Systems, Daylight, aí confirmo. Vou clicar aqui, ele vai puxar o rosa dos ventos. Vou soltar e aí com o mouse mexendo para um lado e para o outro, eu dou a altura aqui que o sol vai ter. Tá bom, essa altura mesmo. Aí desligo aqui o daylight. Volto para o move, clico na lâmpada, venho no painel Modify. Aqui onde tem sunlight, eu vou colocar MR Sun. Que é o sol do Mental Ray, Skylight, vou botar MR Sky. Ele vai perguntar se eu quero colocar o Mental Ray Sky, Physical Sky Environment Map, que é um céu dinâmico, né? Que conforme eu me movendo na posição aqui do sol, se eu colocar mais cedo ou mais tarde, ele vai mudar as cores do céu de acordo. Aí eu vou dizer que sim, tá? Aí vem aqui em Rendering, Render Setup. Ele vem como scanline, como default, né? Então, nessa aba aqui, Common, que é a primeira mesmo, eu venho lá embaixo, Assign Render, Production. Em vez de default scanline, vou colocar o Mental Ray. E Ray também é bom, tá? Mas eu deixo o Mental Ray porque eu já trabalho melhor. Então, vem aqui em Direct Illumination. Eu gosto de deixar tudo bem no máximo. Vou ligo um pouco o GI. Para fins de teste já tá bom.
Se eu vier aqui e dar um render, ele vai pensar para calcular para gente. E quando terminar vai ficar mais ou menos assim. Então, eu vou colocar aqui o material cinza padrão, meu modelo. E quando eu renderizar de novo, ele vai ficar aqui branquinho. Isso é uma coisa. Agora, se eu vier aqui, tirar o Edit Faces e colocar Realistic, olha que barato. Ele simula em real time o sistema de iluminação pra gente. Agora não parece que muito legal porque ele tem pouca definição ainda no modelo, mas vocês vão reparar depois quando tiver mais coisas que vai ficar mais legal. Aí é melhor a gente vir aqui e simplesmente dar Shift F3 ou clicar aqui e botar em Realistic para ver como é que tá ficando do que renderizar que demora mais. Então vou dar um hide aqui na minha lâmpada porque ela não está me ajudando em nada no momento. Vou fechar aqui a barra de material e vou voltar para minha modelagem. Então tem uma quebrinha aqui, né? Então eu vou puxar esses vértices um pouco para cá. E vou pegar esses poles daqui e vou extrudar para fazer ali a pega do revólver. E aí ele tem essa parte aqui que vem até aqui, mais ou menos, no meio, né? Vou vir aqui, vou dar um connect, selecionando aquelas edges, né? Trazer pra cá. Mais para trás. Pode parecer um pouco mais difícil trabalhar assim só com uma ilustração em perspectiva, mas também é legal porque te dá uma determinada liberdade de inventar um pouco, né? Apesar de a gente estar seguindo aqui um modelo, você não fica tão preso. Beleza. Se o grid estiver incomodando vocês, deixa eu vir aqui e tira o show grid, que também é G no teclado, ok? Eu geralmente deixo o grid para saber onde é que está meu chão, não ficar perdido e tal. Mas nesse caso a gente pode tirar. Agora vamos continuar aqui. Acho que a parte mais difícil vai ser entender como é que funciona o gatilho da arma, porque ele não está aparecendo muito, né? Então, deixa eu pensar.
Vamos pegar essas edges aqui. Lembrando, eu troco mais rápido em Edge, Vertex, Border, Polygon, com o botão 1, 2, 3, 4 e 5 do teclado. Ok? Isso facilita. Então vou pegar essas edges, vou dar um connect para definir uma área onde eu vou começar a extrudar o meu cabo. Acho que aqui tá bom. Uma coisa também é que muito provavelmente a parte do cabo é menor. Não é tão grossa quanto a arma. Então, eu vou puxar esses vértices aqui. Um pouquinho mais aqui na lateral. Só para ficar mais quadrada essa área. Não preciso puxar em cima, não. Se vocês estiverem trabalhando, né, e não quiser que pegue do outro lado, quando vocês estiverem fazendo só a seleção, simplesmente clica aqui em Ignore Backfacing, que ele não vai. Alt X fica invisível. Ele não vai selecionar através. Quer ver? Com Ignore Backfacing pressionado, eu seleciono e aí ele só pegou o que está nessa vista. Se não clicar em Ignore Backfacing, quando você selecionar aqui, ele pega não só o que está aqui, mas o que tiver na direção da sua seleção, ok? Bom saber disso, facilita às vezes. Vou pegar aqui só o que eu quero. Dá um scalezinho aqui. E agora eu vou extrudar essas pontes aqui. Eu vou extrudar e já vou puxando um pouco para trás aqui para vir fazendo a curva da minha arma. Que aqui é o suficiente. Talvez esteja até muito grande. Acho que até aqui tá bom só para começar. Tem essa parte aqui, com certeza é furada. Tem a distância maior, né? Não é colada lá. Ela sai daqui, sobe, passa e depois deve entrar aqui atrás. Então, vamos fazer o seguinte. Abrir ali um espaço para a gente poder inserir. Vou desmarcar o Ignore Backface, porque eu quero que pegue de todos os lados agora. Trazer um pouco para cá, talvez um pouco mais baixo. E aí, vou pegar essas edges aqui ao redor, vou dar um connect. Para dar um cortezinho.
A gente tem que levar em consideração mais ou menos o ângulo que a arma tá, para ter uma noção de mais ou menos onde ficaria a altura ali do corte. Nesse caso, bem baixo. Isso quer dizer que a parte de cima é tão grossa quanto essa que sobe. Então, posso selecionar essas edges aqui agora. Extrudar. Se vocês não quiserem que aconteça isso, teria que deixar retinho aqui, tá? Antes de começar a puxar. Então eu voltei aqui só para poder fazer retinho, que facilita um pouco pra gente. Então vou pegar essas edges de novo. Cortei. E aí eu vou extrudar. Vou trazer isso para cá. Até mais ou menos aqui a altura. E acredito que essa área aqui é um pouco menor. Ela vem para cá e desce antes, né? Então, isso aqui ainda encosta nessa essa parte de cima, ainda encosta aqui na peça. Olha lá, se a gente colocar mais ou menos no ângulo, a gente sabe onde que a gente tem que descer. Mais ou menos aqui. Então, vou extrudar também. Muito provavelmente entra aqui. Então vou fazer o seguinte: vou trazer isso para cá. Vou extrudar. Vou descer. Ou então a gente desce com ela aqui. Solda ali o pedaço. Pra depois fazer o resto. Vamos ver se assim vai ficar melhor. Trazer esses vértices um pouco mais para cá. Vou puxar tudo aqui para não deformar tanto. Dar mais uma divisão aqui, só para eu poder soldar direitinho ali. Botar na vista top.
Lembrando que a gente pode mudar as vistas pelo teclado também, tá? T, top, P, perspectiva. Que aqui tá bom. Aí eu vou pegar essas polis aqui, junto com essas, vou dar um bridge. Ele fecha ali pra gente. Aí eu dou uma checada aqui na vista left, ver se não ficou um pouquinho torto. Tudo bem que a gente ainda vai entortar isso tudo depois, mas só dar uma acertadinha aqui agora. E aí eu acredito que essa parte saia daqui depois também. Só que aí, nesses vértices aqui, eu vou dar uma apertadinha. Nesses dois, principalmente. E vou continuar. Vou trazer eles para cá. E essa parte aqui também é bem grossa. Não vai ser tão fina quanto eu vim aqui dar um extrude, não. Se a gente repara pela altura. Ela vem até mais embaixo. Sai mais ou menos na altura dessa parte vermelha aqui que a gente vai fazer ainda. Vou pegar essas edges daqui. Selecionar elas todas, vou dar um corte com connect. Que aí eu já defino aqui a altura que isso vai sair. Depois uso até para fazer a parte vermelha. Acho que tá bom aqui. E vou selecionar esses daqui. Fazer um teste aqui. Quando dou extrude com o local normal, ele vai pegar a normal, né, que é aqui o ângulo para 90 graus, né, paralelo. Não, perdão, que se um ângulo como se eu puxasse uma reta, sempre 90 graus aqui do poly. E aí, se eu seleciono a opção local normal, ele vai extrudar de acordo com a normal, que é exatamente o que eu quero aqui, só para ter uma noção se vai funcionar a minha ideia. Posso fazer isso sim. Então põe na vista left ou right. Acho que nesse caso a right para mim vai ser mais prático. E aí eu dou uma acertadinha aqui no que me incomoda. Que no caso são esses pods.
Já tem uma noção aqui como é que tá ficando. Aí o Max 2012 é muito bom nesse sentido. Eu uso bastante o Realistic para fazer isso aqui. E depois isso aqui vem fechando aqui também. Então vou puxar aqui agora. Tem como a gente usar o Snap para isso? Mas aqui também dá para acertar no olhômetro mesmo. Vou girar isso aqui, ver se fica reto. E também vai ter um pedaço que sai daqui. Então vou dar uma giradinha também. Pode dar uma girada que também vai dar uma deformada. Fazer esse outro pedaço aqui. Talvez um pouco mais apertado aqui, né? E com certeza tem uma haste aqui ainda. Tá vendo depois do dedo aqui? Que deve encaixar aqui embaixo. Coisa que a gente pode resolver facilmente. Então, mais um extrude aqui.
E aí, eu vou pegar essas bolhas aqui, ó. Vou dar um inset. Vou dar uma divisãozinha aqui. E aí, vou pegar esse daqui. E vou pegar essas edges aqui. Vou dar um connect. Selecionar essas. Dar um bridge. Deixar isso aqui um pouquinho mais reto. Depois a gente vai vir suavizando isso tudo. Tá indo. O shape principal dela tá quase pronto. Então vamos aqui botar na lateral. Para eu fazer essa malandragemzinha aqui.
pode fazer no scale também. Se quiser. E se esse, talvez isso aqui seja a mesma grossura dessa parte. Então, vou fazer o seguinte. Pegar todos esses vértices aqui. Lembrando de pegar o que está aqui no meio também. Trazer um pouco mais para cá. Melhor pegar logo tudo para não distorcer a proporção que a gente já tinha colocado ali pela parte da frente. Essa parte aqui é até maior. Se a gente tirar aqui. Acho que tá bom. Quando você solta e deixa o objeto parado, o Ambient Occlusion em real time funciona melhor. Volto aqui pro Shaded. F4. Vou preparar aqui a parte de baixo agora. Acredito que tem um recuo dessa área aqui. Então a gente puxa um pouco os vértices. Tem mais espaço para o gatilho que a gente ainda vai fazer. Se eu der um inset aqui, vamos marcar agora esse pedaço aqui para definir essa área que tem essa reentrância aqui, né? Vamos cortar então. Tá em edge. Vamos dar um connect. Assim, acho que aqui é o suficiente. Aí eu posso pegar essa parte aqui. Acredito que seja um pouco maior, um pouco mais grossa. Então vou fazer o seguinte, vou alargar aqui para não ter muito
muita quebra. Até que tá bom. Continuar aqui. Vou dar mais uma, algumas divisões. Só para fazer alguns detalhes aqui. Vou dar um connect. Fazer esse detalhezinho aqui nessa curvinha. Dá um inset aqui. E aí, esse outro detalhe, bem mais ou menos aqui. Acredito que a parte dessa área aqui eu possa dar um inset de leve também, trazer um pouco para baixo. Junto com esse, vou dar uma reduzida, uma leve giradinha. Nesse caso, o snap atrapalha um pouco. Tirar aqui o resto. Desse outro. Esse é um dos pedaços que vai dar mais trabalho. Esse aqui vem um pouco mais pra cá também.
basicamente forma rough, né? Ela normal, que a parte de baixo é um pouco maior ainda. Vou começar. Aumentar essas poles aqui. Essa linha aqui, um pouquinho mais pra depois a gente vai fazer ali o gatilho. Se fosse low poly, aqui ainda tem muita sides de apoio aqui, né? E aqui também. Até aqui para tirar o shape, tá razoável. Agora eu vou começar a detalhar. Pedacinho aqui, fazer depois com um cilindro que vai ser mais fácil. Vamos ver agora a parte aqui onde tem esse grande furo. Então, primeira coisa, vamos colocar mais rede de apoio aqui. Depois eu vou ter que colocar uma aberturinha aqui, né? Mas vamos planejar logo essa área aqui do buraco. Como é que ela vai ser? Essas edges aqui, por enquanto, eu vou trazer elas todas para o centro. Acho que eu vou começar a cortar aqui.
agora, vamos puxar aqui. Porque é o que acontece? Não preciso fazer vários pontos aqui, porque depois quando eu der um Turbo Smooth, as coisas já vão ficar mais arredondadas. Vou soldar aqui. Eu posso tirar essas LEDs aqui. Para fins de teste. Aconteceu alguma coisa errada aqui, hein? O problema foi que eu ajustei esses vértices aqui sem ligar o Ignore Backfacing, aí mexeu em todo o modelo lá atrás. Tem que ficar ligado nessas coisas. Então, beleza. Agora que eu já fiz esse lado aqui, eu posso. Em vez de eu ficar tentando colocar no mesmo ângulo, tal, eu vou e deleto metade e dou um symmetry. Dá uma verificada se pegou tudo. Aí, nesse caso eu tenho que desligar o Ignore Backface, que eu quero que pegue tudo. Simetria. Ajusta aqui no meio. Gente, pode vir aqui. Eu dou um colapso. A gente tem que olhar e ver se. Será que isso aqui é o suficiente? Eu acho que essas bordas aqui são mais finas do que essas duas aqui de cima, né? Isso quer dizer que esses vértices aqui tem que abrir mais. Então, beleza. O que a gente vai fazer agora? Vamos selecionar isso aqui. Até aqui embaixo. Dar um extrude local normal para dentro.
tirar essas peças. Vou dar um inset de leve. E aí vou dar um extrude aqui para fora. Botar na vista left, porque não pode ser muito. Tem que ficar ligado. Essa parte aqui também tem que vir. Depois a gente deleta os polígonos que vão ficar extras ali por dentro. Aqui, botar ignore backface. Vou abrir um pouco mais. Esses pods daqui, mas não quero mexer lá atrás, não. Abrir isso aqui mais, porque eu acho que isso aqui é mais aberto, não é? Uma vez aqui, vou voltar para esse aqui, vou dar um inset, que dessa vez um pouco maior, mas cuidado dessa área aqui, que agora tem muito vértice. Vou tirar essas edges aqui que eu não preciso no momento. Isso melhora. O que acontece? Como tem os vértices começam a sobrepor. Agora vou dar um inset aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Depois eu acerto aqueles vértices lá de cima.
Se não me engano, essa parte preta é um pouco mais para dentro, correto? Então. Aqui, ó. Resolver de uma forma simples. Vamos ver se ele aceita dar um weld. Então, isso aqui para baixo resolve também. E aí, eu vou abrir um pouquinho aqui, ó. E agora essa parte aqui vem um pouco para dentro. Mas é menos que o outro. Acredito que mais ou menos por aqui. Agora tem um buraco menor. Tirar esse daqui, vou puxar esse. Dá uns 7 aqui. Fazer aquele pedacinho. Dou uma reduzida aqui. Dá um outro inset.
Posso dar até um extrude mesmo. E aí, mas cuidado, não pegar outras coisas. Agora aqui. Vou dar mais um e sete de leve. Aí eu pego aqui, ó, esse loop. Dou um extrudezinho pra dentro. Precisa ser isso tudo. Vou reduzir isso aqui também. Agora eu vou fazer aqui mais ou menos uma esfera. Vamos acertar aqui.
esses vértices. Abri um pouquinho. Opa. Lembrando, não pode pegar mais nada, né? Vou apertar um pouquinho mais aqui. Agora a gente vai descer esse buraco aqui. Trazer ele mais pro meio. Da mesma forma como eu vou reduzir isso aqui. Eu quero que fique mais simétrico ali no meio, sem pedalar, verificar se não tá pegando outras coisas, né? Como nesse caso aqui pegou, aí com Alt, né? Eu tiro da seleção. Vou furar. Vou abrir um pouco aqui. De forma a tornar isso mais redondo. Sempre verificando se não está pegando outras coisas.
é o seguinte. Vamos estruturar essa área aqui, que tem. Ela é mais para fora ali também. Então vou dar um extrude local normal. Um pouco mais fino aqui. Mas aqui ganha tamanho. Pegar demais, sempre. Agora, o que a gente vai fazer? Vou puxar esses vértices aqui para baixo. Vou deletar as partes que tem ali dentro, porque elas não vão me ser úteis. Não preciso mais delas. Porque eu vou vedar isso aqui. Vou pegar esse vértice. Vou soldar aqui. Esse aqui. Esse aqui.
com esses polígonos aqui selecionados. Vou dar um inset. Depois vou dar uma escalada aqui. Deixar um corte bem fino. Dar um extrudezinho. Ideal seria pegar isso tudo aqui também. Que é, corresponde à área preta. Conferindo como é que tá ficando. Aparentemente interessante. Vou fazer um teste aqui no Turbo Smooth. Depois que a gente colocar os smooth em grupos corretos, a gente vai ter uma noção melhor. Mas já dá pra ver que precisa arredondar um pouco mais essas áreas aqui. Essa aqui até que tá legal, mas aqui tem que abrir um pouco mais. Então, voltamos aqui. A gente já sabe que tem que abrir mais espaço aqui. Tirar e ignorar o backface, porque de fato eu quero selecionar esses vértices todos aqui e dar uma abertura aqui para eles. E ao mesmo tempo
galerinha aqui, ó. Só que não quero nenhum desses. Colocar uns smurfing groups ver como é que tá ficando. Qual é a malandragem aqui? Cada smurfing group vai definir uma superfície. Então, se eu quiser que tudo aqui fique redondo, eu aplico smurfing group em tudo. O mesmo no caso. Coloco aqui um. O que que vai acontecer quando eu vier aqui dentro do Smooth? Se eu marcar Smooth em grupos, você vai reparar que essa área toda está arredondada. E aqui, repara, não estava como estava com outro valor de Smooth em grupos, ficou mais reto. Então, a gente vai colocar o mesmo valor. A gente pode fazer até 32 superfícies diferentes, né? Nesse caso. E aí a gente vem aqui. Certifica de deixar um valor só. De cada lado. Por exemplo, aqui eu quero que continue reto. Colocar dois aqui. Vou desmarcar esses outros. Fazer um teste agora. E ainda quero que aqui fique mais reto. Porque ele deu uma arredondadinha, né? Tá vendo? Para isso que serve essa opção Smooth Groups. Ele vai considerar os Smooth Groups que a gente colocar. Então, nessa face aqui, ainda vou colocar um outro valor. Que vai ser o 3. Tirar qualquer informação do valor 2. Viram? E é assim que a gente vai definir o que a gente quer que fique redondo e o que a gente quer que ele deixe reto. Essa parte aqui de cima, a gente quer deixar reto, então eu vou colocar o valor 1 aqui, vou dar um loop.
Aí no outro loop a gente coloca um outro valor. Você tem dois aqui, colocarei três aqui. Você vai ter três aqui. É bom que aqui também seja. Não vou dar loop, porque senão vai pegar a parte lá de baixo também, que eu não quero. Ah, já tá com vários. Quando fica assim, sem número, quer dizer que tem dentro da seleção que eu fiz, tem algum polígono que está com um grupo de smooth. E eu não quero. Então você tem que clicar para desmarcar. Três aqui. Nesse daqui vai ser o 4. Aqui pode ser o 3 de novo. Vai para o 4. Três, quatro, três, quatro, e três. Vamos ver como é que vai ficar. Melhorando. Aqui tem que colocar algum smooth group para acertar. E aqui tem que deixar reto também. Tá com o mesmo, tem que ter essa quebra. Essa quebra reta aqui. Então tem que mudar o smooth group que vem aqui. Assim como aqui também tem que ser mais reto. Isso quer dizer que aqui vai ter que ser 4. De vértice um pouco para baixo. Esse aqui é 4. Então vou ter que botar 5 aqui.
6 aqui. Só que aqui. Aqui vai ter que ser dois para ter quebra. Dois. Não, pode ser. Vou botar um mesmo. Aqui já pode ser redondo, então só na parte interna tem que ser diferente. Vamos testar. É por aí. Não vou nem dizer para vocês o que que isso está parecendo. Mas tudo bem. Vou acertar o Morphing Group aqui. Vou botar 4 aqui. Dois de novo. Qual é o que tem aqui? 4 aqui. Se é 1 aqui, pode ser 3 aqui. Ser dois aqui em tudo. Depois dois na outra parede. Também.
ver como é que tá ficando. Tem que corrigir algumas partes internas ali onde está puxando vértices. E afinar um pouco as pontas para ficar mais arredondado. Saber qual foi o problema aqui. Dois. Um, dois. Tem que ser 3, 2, 2. Acho que o problema maior é a curva que tem ali. Mesma forma que aqui também tem. Ver se a gente acerta. Colocar 8 aqui. Ah, tem um vértice a mais aqui. Saber se tem esse buraco aqui também. Tem sim.
Vamos ver o que a gente faz aqui. Vamos puxar uma edge aqui, ó. Um target weld pra cá. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Nesse caso vai ficar uma distra aqui, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Se eu tirar essa edge, será que melhora situação? Poderia dar um simetri aqui, mas o trabalho que vai me dar, prefiro soldar isso aqui mesmo. Que o buraco não continua. Ou deveria continuar o buraco daqui ali para cima. Ou então do meu jeito aqui, acerto essa espora. Eu vou fazer aquele buraco ali continuar. Só pra ficar tudo direitinho. Ver qual vai ser a melhor forma. Se é dar um inset. Inset é ruim porque vai entortar.
Vamos soltar isso pra cá. Dá um break. Foda de quando você dá break e achar o verso que você quer. Esse aqui vai pra cá mesmo. Que solda com esse aqui, que solda com esse aqui também. Seria um vértice nesse. Olhar por dentro até melhor. Tapando buraco. Tô pra tirar, puxar um poly a partir de uma edge, simplesmente seleciona a edge e arraste ela aqui no move pressionando shift. Seleciona essa aqui. Dom bridge. Pronto, teoricamente os problemas estão resolvidos. Agora eu vou dar um cimento pro outro lado, que eu não estou a fim de fazer isso de novo. Tem alguma coisa errada aqui. Aqui tem dois Morphing Group diferentes. Acertar a parte interna ali.
Melhorou um pouquinho. Problema, ele começa a ficar preto quando a gente tem polígonos de cinco lados. Aí a gente tem que começar a acertar. Nesse caso aqui, ó, polígono de cinco lados. Jeito fácil é dar mais um corte daqui pra lá. Vamos ver se a gente resolve de forma menos porca. Então, para corrigir aqui, essa poly que tem cinco lados, vamos fazer um loop. Como é que a gente faz um loop de poly? Posso botar aqui em vértice. Vocês vão ver. O objetivo é deixar tudo quadrado. Então, partindo desse daqui, eu vou chegar, vou fazer aparentemente um balãozinho, que é um quadrado. Quatro. Tá? E aqui a mesma coisa. Dá botão direito para terminar. Quando você terminar, tipo, dá os três pontos. Aí o que que eu vou fazer? Vou vir aqui agora. Soldo com esse. Olha lá. Um quad. Um quad aqui, ó. Quatro lados. Outro aqui. Outro aqui. E aí eu pego esse aqui. Pá, peraí. Voltei aqui. Eventualmente vai ficar um triângulo aqui. Só que quando eu dou o Turbo Smooth, ele dá uma acertadinha. Então não prejudica a minha malha. Mas é bom evitar também. Agora eu ligo esse aqui. Esse aqui. Agora esse canto aqui não vai mais sofrer tanto quando receber o Turbo Smooth. A gente consertou o problema que tem aqui embaixo, que ainda tem do outro lado, tá vendo? Sem prejudicar a malha, que é o que a gente queria. E aí ficou aqui esse loop. Vamos fazer mais detalhes. Aqui, aparentemente, vão ter vários cortes. Então vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Que tem seis profundidades ali.
demais. O principal problema é que elas vão vai se espalhando, né, de acordo com o pole. Vamos ver se vai dar certinho. Um aqui, dois, três, quatro, cinco, seis. Acredito que sim. Três, quatro, cinco, seis. A gente pode estrudar assim mesmo, ou então a gente acerta aqui esses vértices antes para ficar mais parecido com o concept. Continuar acertando aqui. Como eu sempre falo, né? O trabalho 3D é um trabalho de paciência. Paciência e tempo. Tem hora que dá até câimbra. Mas vale a pena. Então agora eu vou dar um extrude aqui, ó, local normal para dentro. Só que não tão grande. Acho que assim tá bom. Ah lá, que barato. E aí as coisas vão surgindo. E você começa a ficar feliz com o que você está fazendo, né? Quando você vê as coisas tomando forma. Bem prazeroso. Depois a gente vai ver como é que a gente vai resolver essa questão aqui dos polígonos necessários para deixar essa área toda certinha. Vai ter que botar vários loops. Achando que é fácil, né? Então vamos lá. Acredito que até aqui nós possamos dar uma outra divisão, porque tem essa parte aqui, né? Essa peça
Vou cortar ali. Já vou colocar até um. Doze não precisa. Mais dois já é interessante, porque aí eu já vou deixar preparado para dar um extrude ali. Se fosse pensar só no low poly, né, eu até poderia deixar assim, sem fechar, sem colocar tudo ao quad, sabe? Mas é o ideal você já aprender a fazer as coisas direito, porque depois vocês podem texturizar o high poly também e fazer, né, um modelo para cinematic. Sempre penso assim, quero fazer, faço as coisas. Já que vai dar tanto trabalho para fazer em 3D, então pensa assim, em múltiplas aplicações. Isso que atualmente eu, mesmo quando for fazer um modelo para game, quando é para mim, eu procuro fazer o high poly todo certinho, tudo all quad, porque assim depois eu posso fazer um modelo cinemático bem renderizado, né, com todos os shaders mais realistas. Sem pensar em fazer várias coisas. Antes de afundar isso aqui, acho que eu já vou malandramente cortar aquelas áreas ali que afundam junto. Tá aqui na right. Essa partezinha afundada aqui, pouco depois disso, pode ser a partir dessa. Então, vou pegar aqui, ó, dar um connect só de um. Da outra aqui para fazer essa micro velocidade também. Só que aqui já são dois. Nesse caso já tem um vértice voando ali. Acho que ainda assim eu vou selecionar esses aqui. Vamos ver que bicho vai dar, vai ficar torto. Então vou trazer pra cá. A distância é mais ou menos similar à outra. Ah, mas tem que prestar atenção no seguinte. Esse cortezinho aqui, depois dessa parte. Então isso aqui. Tem que vir mais pra cá. Dar um connect
Beleza, só até aqui. Botar zero. Tá, 77. Agora só dou um connect aqui. Agora, isso daqui, esse pedaço aqui, então posso puxar isso ligeiramente mais para cá. Então, é bom olhar nas outras vistas para ver o que está acontecendo. Colocar mais uma, algumas divisões aqui só. Vamos dar um cut aqui. Mais ou menos na altura do 3, do 4, por aqui. Afundada agora.
Lembrando que essa é a minha forma, né, de fazer, mas tem várias outras, conforme vocês forem aprendendo mais sobre isso. Vocês vão ter mais experiência. Vou cortar logo aqui também, na parte de baixo, que eu já sei que vai afundar também. Dar mais um corte aqui para resolver logo essa parte.
Então agora a gente vai vir aqui deletando essas peças. Ficaram extra. Aqui dá um leve inset.